Pode nos chamar de engajada, de humana, atenciosa. Pode nos chamar também de proativa, de companheira. Só não pode nos chamar de suregue. Isso mesmo, agora somos a sede administrativa. Então, na hora de ligar, mandar e-mail, preencher correspondências, lembre-se, agora é sede administrativa. E assim fica do nosso jeitinho, descomplicado. Música.